galera que me conhece, vocês não me conhecem, eu sou a Bárbara, minha linda, bela e feia. Galerinha, já curte, curte muito, eu quero chuva de likes. Inscreva no canal se você não é inscrito e ative a notificação para receber todos os vídeos aqui do canal. Galera, é o seguinte, começando mais um vlogzinho aqui pra vocês. Vocês estão vendo que eu tô assim, descabelada, precisando de um trato nesse cabelo. Estou morrendo de fome também. Eu não tenho que almoçar. E tem várias coisas aqui nesse videozinho. Vou fazer uma hidratação no cabelo, mostrar pra vocês os cuidados que eu tô tendo, creme, essas coisas. Tá feio, mas vai ficar bonito, prometo. Minha alimentação. E vou tentar também gravar um pouquinho do meu treino, tá bom? Então me acompanha aí, solta a vinheta e bora. Galera, é o seguinte, essa semana aqui na minha cidade fechou tudo. Aí eu ia comprar um guarda-roupa e não sei se vai dar, mas vamos ver. Preciso arrumar isso que, nossa senhora, acho que só quando arrumar esse cantinho que eu vou ficar em paz. Enfim, tava trabalhando aqui, ó, no Barato Suplementos. Aí aqui eu fiz um escritóriozinho, né, aí aqui tem minhas coisinhas, eu faço anotação e tal, meu caderninho, minhas coisinhas bonitinhas e tal. Tem isso que é calculadora, grampeador, meu pendrive do Minion. Aí aqui tá o site da Barato Suplementos. O site tá lindão, cheio de novidade. Cheio, ó, tem até eu aqui, quer ver? Ah, moleque, haha, time barato. É tão legal ver eu. E aqui, ó, eu de novo. Bárbara da Barato Suplementos, galera. E tem muita novidade. Tem ovo de Páscoa, tem coqueteleira da Barato, blusa, regata. Então, vou deixar aqui no primeiro link na descrição. Já ia falar raspa para cima. Deixar aqui no primeiro link na descrição o link do site da Barato Suplementos e usa o cupom de desconto BA pra você ter mais descontinho lá no site, tá bom? E os molhos e as caldas que eu gosto também. Porque eu sempre sugiro pra vocês é o molho barbecue, ketchup e a calda maple e mel, que são minhas preferidas. Então é isso, agora eu vou almoçar, arrumar o cabelo, dar um jeito em mim também, porque a gente não pode ficar tão desleixada assim não, né? Olha, gente, é o seguinte, pus até o maiôzinho aqui, porque esse, né, pra filmar direitinho pra vocês. E não precisa nem mostrar as minhas partes íntimas. Ó, vou mostrar os três cremes que eu tô usando pro cabelo. E às vezes eu também, de 15 a 15 dias, eu faço uma hidratação com óleo de coco. Mas esse aqui é mais o que eu uso diariamente, tá? Primeiro, vamos começar com esse aqui, ó. Esse Gold Comprimidos. Qual marca que é? Niele. Ele é um potão que ele deve custar uns 20 e poucos reais, 30 reais. E ele tem 1 quilo. O custo-benefício dele é muito bom, que aí ele hidrata e eu uso ele toda vez que eu lavo o cabelo. Aí o que eu faço? Eu uso shampoo, condicionador normal e depois do condicionador eu ponho um pouquinho, né? Principalmente nos comprimentos e na ponta. E deixo aí uns 5 minutinhos e depois enxago. E sempre depois, pra pentear, o creme de pentear que eu tô usando é esse daqui, ó. E eu tô achando ele muito bom, que é a Netune. Nem sei essa marca não, mas é a cabeleireira que indicou. E eu gostei muito, que ele tem tutano e queratina. Ele é muito bom. Aí eu uso ele toda vez que depois que eu lavo, né, eu enxago o cabelo. Aí antes de pentear, eu passo um pouquinho dele. Esse creme aqui que eu vou usar hoje com vocês, que é esse daqui, ó. Série Expert da L'Oréal. Esse aqui é um investimento mais caro, ele foi de 200 e pouco, mas também, olha só. Ó, eu comprei desde que eu pintei o cabelo. Quando que eu pintei o cabelo? Foi mais ou menos, eu não lembro. Ô, bem, quando que eu pintei o cabelo, você lembra? Oi? Quando que eu pintei o cabelo? Pintou de quê? A minha vida, de... como ele tá. Lindinho, sem barba. Tá bonito, hein? Obrigada, eu vou fazer uma hidratação no cabelo, aí pra não mostrar nenhuma parte íntima. É, é bom. Hein? Faz você pintou dessa cor aí? É, de louro. Não sei. Eu tenho uns... Nossa, nem sei. Ano passado, não foi esse ano, não. Olha aí no Instagram, pra ver a minha última foto. A primeira foto, na verdade. Porque, galera, aquele creme ali, eu uso só uma vez por semana. E ele é bem pouquinho que eu uso. É meia colher de sopa, mais ou menos. Então, tipo assim, ele rende muito. O preço dele é caro? É, mas ele rende. E ele hidrata muito bem. Foi antes do Natal. Ah, enfim, galera. Já foi. Outubro. Outubro de 2020. Outubro. Novembro, dezembro. 22 janeiro, de fevereiro, março. 5 meses. Cinco meses. Então, beleza. Valeu, cara. Clean.
Então, galera, faz 5 meses que eu tô usando esse creme. E olha só, ele não tá nem na metade. Então ele rende muito. E eu faço toda semana. E uma das coisas, né, do cabelo louro é a dificuldade de manter ele. Mas enfim, olha só. Ele não tá nem na metade. Ele rende bastante. Só usar da forma correta. Então, hoje eu vou fazer com esse creme. Esse aqui, depois de usar esse, eu também deixo agir, né? Lavo com shampoo, lavo com condicionador. Uso ele, deixo agir por uns 5 minutos também, né? Enxago tudo e depois uso esse daqui de tutano. É isso. Então, bora aí lavar o cabelo, deixar ele lindo e maravilhoso. Galera, tô com medo de estragar meu celular. Deve girar isso, né? Então, assim, como que a blogueira filma banho? Minha mostrei da casa. Acho que eu tinha que ser alguém que não vai querer te ajudar. Enfim, tentar aqui. Ai, não lavar na água muito quente, mas hoje tá fazendo frio. Então eu não quero revelada, não. E isso também é uma coisa muito importante, galera. Mas aqui tem cabelo louro, né? Colorido e tal. Não lavar na água quente. Mas eu acho que eu tô cuidando direitinho, tá feio. Aí eu não sei se eu pinto de novo, revifaço as luzes na raiz, dou um up. Ou se eu deixo crescer, se eu fico morena e loura, mas eu gostei do louro, quero manter, mas eu não sei se eu mantenho toda loura ou se eu faço tipo californiano, degradê, sabe? Então é isso, aí eu uso aqui, ó, Pantene. Eu gosto de Pantene aí, ou hidratação, ou isso que eu uso geralmente. Depois eu vou tomar banho, tá, galera? Vai, eu vim aqui só pra essa parte do cabelo. Bom, galera, então. Vamos ver se eu coloco o chuveiro no minuto da água. Mas tá muito quente, frio. Melhor você pôr no meio, não, mas tá melhor. Aí, agora ai, mas aqui tá tão gelado. Tá bom, né? Enfim, vamos tomar banho gelado tudo com vocês. Sim, que gelado, velho. Tá gelado. É, tá. Vou usar aqui o shampoozinho. Shampoo, galera, que eu faço mais bem do ponto cabeludo. Aí eu lavo umas 2 vezes o cabelo, porque a minha raiz vai ficar muito oleosa. E depois vou descendo aqui, ó, no comprimento. O condicionador eu já não faço no couro cabeludo, passo só no comprimento. Tá gelado. Aí eu repito isso mais uma vez, do shampoo, beleza? Galera, ele é meu cão mesmo. E como o fio fica muito fininho, ele embola muito aqui. Por isso o bom do creme, que ele vai já dar pra se embaraçar já no banho, pra evitar quebrar. Aí agora eu faço um pouquinho de condicionador, o mesmo do Pantene, no comprimento. E vou meio que já fazendo assim, ó. Você não quer ir relaxando? É. Eu passo só um tiquinho aqui, ó, mas quase nada. Só pra desembaraçar tudo. O condicionador eu não deixo no cabelo assim, tipo, 5 minutos, não. Eu só desembaraço e já enxago. 2 minutinhos assim, já deu. Agora a última e a parte mais importante, que é o nosso creme de hidratação. Aí esse aqui, né, que eu vou usar. Aí eu já vou sair um pouquinho da água aqui, porque eu vou deixar ele agir no cabelo um pouquinho. Vou aqui. Essa quantidade aqui que eu vou usar. Não precisa mais que isso. Por isso que ele rende. Ele é caro, mas ele é bom. Faço aqui tudo no comprimento. E vou deixar agir aí uns 5 minutinhos até... Olha, esse cheiro gostoso. Vou desembaraçar um pouquinho, né? Já desembaracei um pouco o condicionador, né? Deixar agir e depois só enxagar. Tem que aproveitar bem, ó. Prontinho. Basicamente é isso. Vou esperar 5 minutinhos e... Gente, então é o seguinte, já tomei banho, enxaguei aqui o creminho e agora eu vou passar esse aqui, né, o creme de pentear o cabelo e vou dar uma secada com o secador pra ele ficar alinhadinho e ficar bem bacana. Aí eu dou uma queadinhadinha né, também pra ficar bem bonitinha e almoçar, né, que eu tô morrendo de fome. Pôr uma roupinha, né? Olha, gente, já puxei uma roupinha, agora passar o creminho.
inteiro. Agora eu sequei mais ou menos só porque me dá preguiça de secar tudo. E assim já ficou alinhadinho, então já tá até fininho. Então agora, bora comer que eu tô com fome. Ah, olha a blusinha nova da Barato que chegou. Lindinha. As costas é personalizada. O espelho tá todo sujo. Aí tem Bárbara. Aqui é a logo. Bom, galera, vou pesar aqui. Comer 40 gramas de arroz. 40 gramas de arroz. E esse restinho de patinho aqui. 132 de patinho. E tem uma saladinha aqui, ó. Eu vou pôr aqui um pouquinho também. Prontinho. Nossa, que burra. Eu não esquentei. Vou ter que tirar a salada pra esquentar. Mas enfim, esse é o pratinho. Gente, tô toda borrada aqui. O Vitor também tá toda borrada. Ó, que lindeza. Borrado de quê? Borrado de batom que eu te deitei. Ah. Enfim, aqui, tô tomando agora, galera. Vou tomar agora, na verdade, né? O Wheyzinho. Eu não tava com vontade de tomar o Whey agora. Mas Vitor já foi me xingar, né? Não vai comer nenhuma proteína junto com o pãozinho. Porque eu comi duas torradinhas daquela ali. Aí tem que comer, né? Tem que ter a proteína. Cadê? Meu coach, muito obrigada pelas aulas diárias. Estou aqui tomando 30 graminhas de whey, pus com 100 ml de leite e vou tomar agora. Eu ia bater no liquidificador, mas vou bater na shakeira mesmo, porque eu esqueci. Aí eu coloquei aqui 30 graminhas do whey da Groove e bora tomar. Lembrando que você tem cupomzinho de desconto, cupom BAR, lá na Groove Suplementos, que tem o melhor custo-benefícios do mercado. Vai lá, corre lá, que esse aqui é meu sabor favorito, sabor sorvete de creme. E ainda dá pra fazer receitinha. Vai, Barbrinha, bonitinha. Difícil. Essa é difícil, eu acho. A galera fazendo aqui minha refeição pré-treino. Arroz integral, 120 gramas de frango, cenourinha e 50 gramas de arroz integral para comer. Chegamos aqui no BL Fitness na noite para treinar. Desculpa, pergunta. É, pai. Tem um presente pra você. Ah, bem diferente. Um presente pro Fabrizinho? De novo. Não é presente, né? De novo, ele esqueceu. Dá um presente pro cara, na maior boa vontade. O cara vai lá e larga o seu presente em casa. Que eu tava na pilha pra ir no supermercado. Aí ele me mandou 3 mensagens pra eu garantir que eu ia trazer, entendeu? É, velho, quase que eu fiquei com ela pra mim e falar, o Fabrizinho vai comprar agora pra ele. Mas ele falou isso. Ele falou isso, sério. Eu falei, ué, por que eu vou ficar sem balança se ele esqueceu aqui? Agora é minha. Você largou o presente, então o presente. Agora ele que conta, ele falou exatamente assim. Você tá um pouco diferente. Por quê? Não é o corte de cabelo, encerrar. É o shape, né, não? Que é o rosto de neném. Ah, você tá maravilhoso, vamos treinar, gente, que é melhor. Caramba, seu queixo é de gordo, pai. Aqui eu tô em off, né, pai? Oh, até o meu tá mais pontudo que o seu, hein? Pai. Olha, eu vou falar, que adianta que a gente tá pontudo e esse aqui tá... E a barriga tá como, pai? Igual do barril do Chaves. Ô, a gente vai ter que pintar de novo. Tá pior que o barril do Chaves. Bota aí, pai, vai. Ah, não. Velho. Bota do lado, pai. Aí. Você tem um... Você tem coragem de falar do rosto? Calma, meu irmão, deixa eu te explicar um bagulho. Você tem uns 4, 5 gols. O meu é um só. É um gomão. Não, mas já tá melhorando. Melhorou mesmo, viu? Até as estrias começou a diminuir um pouco. Eu tô sentindo que tá bastante. Você tem que passar mais creme. Você tem que passar mais creme. Que creme? Qualquer um. Tem alguma coisa, não tem no Oficial Farma, deve ter alguma coisa, não deve? Tem de celulite. Deve ter alguma coisa, pai. Não, de celulite não, deve ter alguma anti-estria. É. Porque, tipo assim, agora que você vai. Até é legal passar pessoal, principalmente mulheres sofrem com isso também. Tipo assim, você acaba engordando e emagrecendo é um efeito sanfona. E esse esticamento da pele vai fazer com que você tenha estrias. Eu, por exemplo, por que eu tenho estria aqui, ó? Se liga, olha aqui.
E cresceu. Eu tenho aqui, porque eu cresci muito rápido. Tipo assim, quando eu comecei a treinar de verdade, eu já treinava o maior tempo, só que não fazia nada. Eu comecei a treinar de verdade, tipo, do nada, quando eu vi, caralho, já tá as estrias. As olhas estrondas, é cabulosa. E não sai, tipo assim, porque já tá, tem a branca e a vermelha, né? A sua aqui tem muita branca. Ah. Só que a vermelha a gente consegue prevenir, né? Enquanto ela ainda tá mais avermelhada, quanto mais avermelhada ela tiver, melhor. Que aí você hidratando aquela região e tal, é bem capaz dela não sair totalmente, mas ficar imperceptível. Agora, do jeito que a minha tá aqui, já não sai mais, tá ligado? Não sai. É uma tatuagem. É. Aqui, ó. Pra você também. Tem que ter Lidar, não. Mamãe, esse aqui. Agora você vai poder usar com moderação, tá? Não é pra tacar tudo, não. Pra tomar na goela? Colocar só um pouquinho no ovo. Não, no frango, vai ficar gostoso. Não, isso aqui é muito gostoso. É quase tudo zero, né? Mas é o tudo... poder. Ele é, mas é zero, tudo zero. É zero sódio, tem... não, tem menos sódio. E é zero carbos, é zero tudo. Né? Zero. Como tudo. Caprichar nisso aqui. Nossa. Você agora vai ficar fininho, balança e tempero. Agora tem sim, agora tá dos deuses. E aí, galera, tô tomando aqui, ó, uma garrafinha da Barato Planeta, que é a minha favorita. Mas também tem ela com preto e incolor. Vou deixar aqui também, ó, na descrição pra vocês o link. Hoteleira com custo-benefício. E ainda combina com o meu look. Tem. Bora gravar aqui um pouquinho do treino pra vocês. Voltando com a densidade máxima. Outro treino glúteo. E hoje eu vou fazer superior de novo. Vambora. Começar aqui a rompo. Gente, a academia tá assim nessa bagunça, porque tá aproveitando que tá fechado, né? Pra gente dar um conserto aí onde que tava meio avacalhada. Pra ficar tinindo quando vou. Pode? Pode. É, daí. Se você encostar, você vai sentir aqui, ó. Sentindo? Deltóide frontal. Se o seu ombro aparecer, fica marcado. Bora. Aí. Tá leve o peso não, velho. Tá vendo? Você consegue tirar a intensidade mesmo no peso mais leve. Não precisa de 24 quilos aqui. Bora. Aqui, velho. Bora. Mais duas. Mais duas. Ah!
Gente, acabei meu treininho aqui agora. Agora eu vou fazer abdominal e depois cardio, bora. Bom, galerinha, estou fazendo cardio aqui no elíptico. E é isso. Finalizar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado desse vlogzinho. Se inscreve no canal se você não é inscrito. Ative a notificação para receber todos os vídeos que eu tô postando, tá bom? E é isso. Eu quero chuva de likes e até o próximo vídeo.